obrigado. Nossa, carro lindo. Obrigada, Cuspiro. Obrigada. Olha, máquina. Opa. Acabaram-se as marchas contínuas do seu Marcos. Ai, na mesa. Ela tá assim porque ela tá doente? Ah, não sei porque ela tá muito chata de doer. Não sei porquê. Carlinha, por favor, vai no quarto da Mona e traz o que tá precisando. Vai, toma uma comida. Olha, querida. Falando no assunto da marcha, eu tava a dizer que eu estava cansada de ter que andar a pé. O papo ia criar calo nos pés, vê se foi uma coisa dessa. Então, querida, fala no assunto do carro. Já instalaste o sistema GPS? Bem, ainda não. O quê? Do que desespera? Ai, amiga, por quê? Algo tão fácil de usar. Ah, eu não preciso disso. Eu sou uma mulher de muita fé e protegida por Deus. Nada de mal a me acontecer. Simara, todos nós queremos. Mas é importante que façamos a nossa parte para que Deus faça a sua. Sim. Ah, tá bem, tu tens razão. Olha, eu prometo que eu vou pensar no caso. Já agora, sabendo como vou chamá-lo? Não. Do baby. Uau! De agora em diante passaria a chamá-lo do meu baby. Ficou bonito, gostei. Baby. Marcos já era. Que maldade. Mas olha, por agora nós vamos comemorar. Mas quem vai abrir este? Tá. Vai uma, vai duas, vai três, vai quatro. Geralmente conta três. Vai cinco. Estou fraco assim. Olha. Uau! Olha, vamos brindar pelo meu baby. Meu baby! Ah! Seu Mara. Estás sendo negligente demais no assunto, filha. Queridos, parem de ser dramáticos. Já lá se vão 3 meses e nada de mal me aconteceu. Estou bem sem o GPS. Aliás, eu bem lhes disse que sou uma mulher de muita fé e protegida por Deus. Lembrem-se? Sim, mas a senhora precisa saber como é melhor prevenir do que remediar. É simplesmente pela segurança do seu veículo. Tá, tá bem, eu vou pensar no caso. E olha só, por agora. Vê só como é que o meu baby brilha. Ele brilha muito, não é? GPS, pá. Pelo que eu vejo lá lamentar, o carro não tem GPS. Essas contas também se batem à toa, é? Ah, tem dinheiro pra comprar carro, não tem dinheiro pra instalar GPS. Assim mesmo acabou. Assim, bastou. Vão desmontar, vão levar nos correios, vão levar nos controles. Esse mesmo assim, pá, também é bem feita mesmo. Ele tá muito mal levado. É, pá, vimos o que aconteceu com a minha amiga. Isso pode acontecer com qualquer um. Ou com você. Pois saiba que com o GPS você tem vários benefícios. É simples, seguro e fácil de usar. Lembre-se, você não sabe quando vai ser assaltado, mas sabe como se prevenir. Faça isso agora. Faça sem demora.